inside out swings. They do things backwards, and backwards they sing. Which means happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday to you. There's a party, a party today, a once a year occasion. A party, is coming your way, your birthday celebration. The grandest present I've saved till the end, 'cause you're the bestest of all of my friends. To tell you in my own special way that you're extra special, so have a great day. Um certo dia, Abraão chamou Isaac. Partiram pra Moriá, pra ele adorar a Deus. E no caminho, cabisbaixo, ele andava, pois sabia que estava vindo ofertar o filho seu. Meu Deus, pediu meu filho em sacrifício. Senhor, eu sei que é difícil, mas eu vou lhe ofertar, porque esse filho que eu tenho também é seu. Se foi o Senhor que me deu, tenho o direito de levar. Foram três dias que andaram sem parar, para conseguir chegar onde Deus lhes ordenou. No pé do monte deixou seu servo esperando, com Isaac foi caminhando para adorar o seu Senhor. Mas Abraão tinha uma convicção, que o Deus que ele servia era Senhor e Rei dos Reis. Disse a seu servo: nós vamos adorar a Deus, mas nós tendo adorado, voltaremos a vocês. Este Deus é forte, é tremendo e poderoso, ele é o Deus vitorioso, ele é o Deus de provação. E quem tiver fé, pode crer, vai ser provado, mas também vai ser honrado pelo Deus de Abraão. Quando Abraão viu Isaac em sua frente, caminhando lentamente, creio eu que ele chorou. Mas olha, irmão, a fé do velho Abraão, quando seu filho inocente ao perceber perguntou: papai, a lenha e o fogo está preparado, mas onde está o cordeiro para ofertar o seu Senhor? Filho querido, este Deus que eu sirvo é forte, ele é mais forte que a morte, ele é um Deus provedor. Quando Abraão preparou aquele altar, amarrou seu próprio filho para poder sacrificar. E sem temer o Deus que ele servia, Abraão naquele dia sua fé ia provar. Quando Abraão levantou a sua mão,
com cutela em posição pra seu filho decolar. Foi nessa hora que o anjo apareceu: Abraão, não faça isso, que eu sei que temes a Deus. Este Deus é forte, é tremendo e poderoso. Ele é um Deus vitorioso, ele é um Deus de provação. E quem tiver fé, pode crer, vai ser provado, mas também vai ser honrado pelo Deus de Abraão. Este Deus é forte, é tremendo e poderoso. Ele é um Deus vitorioso, ele é um Deus de provação. E quem tiver fé, pode crer, vai ser provado, mas também vai ser honrado pelo Deus de Abraão. Este Deus é forte, é tremendo e poderoso. Ele é um Deus vitorioso, ele é um Deus de provação. E quem tiver fé, pode crer, vai ser provado, mas também vai ser honrado pelo Deus de Abraão. Feliz aniversário